안녕하세요. 꿀팁의 MC 배가원입니다. 오늘은 K리그 외국인 선수들이 바라보는 K리그에 대해서 이야기를 해보는 시간을 가질 텐데요. 바로 이웃집 K리거. 오늘의 게스트는 전북 현대 모터스의 공격수 로페즈 선수입니다. 이렇게 비빔밥 특별하게 나오는데 이 양반은 다른 나라에 있는 자 계란 노른자가 평상시에 이렇게 들어가는데 여기는 이제 프라이 두 개에다가 근데 비빔밥을 중요한 건 두 그릇을 먹는다. 아, 다 같이 드시네요. 뭔가 부끄러웠는데 혼자 먹으려고 하니까 Sim, quando cheguei, a primeira vez, questão da pimenta. Logo na primeira eu já experimentei comida pimentada, aí já não gostei, né? No primeiro dia. Aí depois do tempo eu tô começando a comer, né? Aí depois disso não tem mais dificuldade de comer comida pimentada. E tipo assim, quando eu tô no Brasil, que é de férias, eu já sinto saudade da comida coreana. É quando eu tô querendo, tipo assim, pra mim tanto faz. Tenho vontade de comer a comida tradicional do Brasil, que é feijoada, churrasco, essas coisas. Então eu não sinto tanta vontade. Mas quando eu tô lá, eu sinto vontade de dar comida coreana. Ah, tem várias. Eu não tenho, não tem diferença nenhuma. Qualquer um que você me chama, eu não sei comer. Não tem diferença nenhuma. Mas o que eu mais gosto é esse aqui. Em geral, Coreia. Eu acho que falta mais, vamos falar, investimento, né? É, tipo fazer sei lá, uma promoção para torcedor aparecer nos estádios, tentar chamar mais os torcedores, né? Acho que falta isso mais um pouco, né? Eu acho que no Brasil tem bastante time e é mais nivelado, né? É bastante equipe boa, tem que estar brigando ali. E aqui, aqui na Coreia, ah, tem uma diferença também, aqui na Coreia é mais corrido, mais pegado, no Brasil é mais dinâmico. Por exemplo, o Eto, que jogou o Sun. Aqui não, o Sun quase não conseguiu jogar. Lá, não jogou bem, muito bem no Flamengo, estava no São Paulo, está muito bem. É isso, é, acho que é a diferença de estilo de jogo que faz a diferença dos dois países. Né? E a diferença do Brasil. Porque se eu estivesse lá, eu ia falar a mesma coisa para a Coreia, mas depois que eu vim para cá, eu. Totalmente diferente, não tem nada fácil. Na qual, acho que da menininha lá. A mãe dela um dia mandou um vídeo dela, né? Ela tava em casa e falou, acho que era meia-noite ou uma hora por aí. Aí eu acho que ela estuda cedo, né? E ela tava olhando no celular e olhando minhas fotos, né? E a mãe dela tava gravando ela mexendo no celular, quase 2 horas da manhã. Aí eu peguei e falei pra ela, manda ela ir dormir, que amanhã ela tem aula. 33. É, eu tenho 3. Ele que fica. Aí eu fui no seu carro só repetindo. Aí toda vez que nós estávamos no treino ali, eu fico chamando ele, porque ele já sabe que é com ele. É uma maneira de deixar as pessoas mais perto da gente, né? Quem vem acompanhando a gente no nosso trabalho. É uma forma de deixar as pessoas mais perto, né? Mesmo que a pessoa tá lá no Brasil, você tá fazendo, grava um vídeo ali, as pessoas sempre vão estar olhando, sempre vai estar acompanhando você. Eu acho que isso é o que eu penso, né? Você é tão gaxinjagida. Não, acho que não, questão de chuteira, não. É tipo assim, quando tem jogo, quando eu tô muito alegre demais,
às vezes dá certo, às vezes tá merda. Mas sempre eu tento procurar sempre estar sempre alegre ali, desvestiário, né, dos jogos. Não tento ficar muito sério também, que acaba atrapalhando também. E acho que o importante é a felicidade. Eu estando feliz, as coisas estão muito bem. Sobre o Jambu, enfim, a gente sabe que é um clube grande, né, aqui na Coreia. E tem muitos torcedores, eu tô com esse pessoal de fora e admiro o Jambu. Veio como um time de equidade bastante conhecido. Eu acho que são as pessoas, né? Os coreanos, que são prestativos, assim, não de respeito a você, nem que você não seja do país. E é um pessoal carinhoso com você, não só comigo, com todos, né? Eu acho que é assim. Acho que são as pessoas coreanas que fazem a diferença, né, dos brasileiros. Jogador mais bonito, primeiro mais bonito. Eu não, fora você. Olha aí, e o Ion. Ion, tá difícil. Thiago,저도 맛있는 고기와 음료수 정도는 음료수 한 병 한 병이 아니라 두 병도 드릴 수 있죠. 가게에는 비빔밥 공짜. 근데 한 그릇 먹어야 돼, 두 그릇 먹잖아. Quero dar meus parabéns para vocês por tudo que vocês vêm trabalhando aí. Eu sempre acompanho também o site de vocês, né, da primeira vez. E fiquei muito feliz quando me falaram que ia fazer, vocês iam me entrevistar. E só tenho que agradecer a vocês, né? Obrigado. Boa TV, Chayo, Dudu, Mani, Chayo.